Segredo para vocês da caneta volátil, a caneta que desaparece. Se consiste de uma forma muito simples. Eu utilizo aqui um modelo de caneta Bic e normalmente vocês observam que na caneta Bic a tampinha ela tem um buraquinho aqui, ó. Então eu vou precisar de uma caneta aproximadamente 20 centímetros de elástico e um pequeno broche. Uma extremidade do elástico eu vou anexar, amarrar aqui, dar um nozinho no broche. E a outra extremidade eu vou passar pelo buraquinho da tampa. De modo quando eu conseguir fazer com que o elástico ele passe por completo até o outro lado, como eu vou mostrar aqui, ó. Na pontinha eu dou alguns nós, de modo que se eu puxar o elástico, ele não sai. Agora está pronto o meu efeito. Eu coloco a caneta e anexo no meu casaco, de modo que ele fique aqui, aproximadamente a caneta fique uns dois dedos antes de aparecer. Pronto, anexado. Agora eu posso vestir o meu casaco. E agora vamos à execução. É bem simples. Eu puxo aqui a caneta. E o primeiro passe, o primeiro movimento que eu fiz foi o tradicional. É o de mostrar a caneta, bater ela sobre a mão. E aqui eu vou como se eu fosse pegar ela, ó. Ao mesmo tempo que eu fazer isso aqui, eu vou aproximar minha mão para frente e vou soltar a caneta. Acontece mais ou menos isso aqui, eu vou fazer em câmera lenta, ó. Como se fosse em câmera lenta, mostrando de lado, eu vou soltar a caneta, ela vai para dentro do meu elástico, aliás, para trás do meu casaco, e aí ela desaparece. Simples, não? O segundo movimento, ele tem que ser feito de uma forma rápida e em sincronia com o movimento de subir aqui, ó. Esse movimento, obviamente que eu não vou enfiar a caneta dentro do meu nariz. Eu vou fazer o movimento de subir e ao mesmo tempo eu vou soltar a caneta para que ela possa ir para trás das minhas costas. Então veja em tempo real como funciona. Eu vou fazer devagar, ó. Soltou e desaparece. Olha só em tempo real como fica legal, ó. Legal, não?
feito, vocês vão precisar de duas cartas normais. Uma você vai dobrar ela ao meio dessa forma e a outra ao meio desta outra forma. O que ninguém pode saber é que você vai ter que fazer um corte anteriormente, e isso vai ficar de forma oculta quando você segura a carta dessa forma aqui, ó. Dessa forma. E a outra carta você segura dessa forma. Perceba que eu dobro a carta desse jeito e vou colocar essa outra carta ao meio. Agora, detalhe. Quando eu vou colocar essa carta aqui ao meio, eu faço esse movimento aqui, ó. E o espectador está do lado de lá. Dessa forma. Vocês estão vendo desse jeito, mas na verdade o mágico está vendo dessa forma. E aí eu abro tudo isso, não deixo o espectador ver essa parte aqui, ó. E agora eu fecho tudo. Pronto. Tá feita a minha mágica. Agora é só fazer um passe de mágica. E pronto. A mágica acontece. Para desfazer tudo isso, essa é a visão do mágico. Vai abrir bem aqui, ó. Dessa forma. Vai girar para frente do espectador. Vai retirar a carta. Mostrar que está tudo normal. Prontinho. Então, para fazer esse número é muito simples. Basta você fazer o símbolo do infinito dessa forma. E aí você coloca polegar, indicador, indicador com indicador, polegar com polegar e puxa tudo isso dessa forma. Abre, fecha. Abre, fecha, abre, fecha. Lembrando de não fazer esse movimento de abrir os dois ao mesmo tempo. Pois caso isso aconteça, você vai estar revelando o segredo. É só pegar o movimento, essa coordenação motora de abrir e fechar, abrir e fechar, abrir e fechar. Para fazer desaparecer, você retira os indicadores, ó. Apenas os indicadores, deixando apenas no polegar. Veja em tempo real. Polegar. Dessa forma. Abre, fecha, abre, fecha. Tira só o indicador. Desapareceu. Esse número vocês precisam apenas de dois elásticos. Funciona da seguinte forma: o primeiro você vai colocar aqui, ó, e tudo que você tem que fazer é aprender esse movimento, ó. Ó, tá vendo aqui? Vai ficar assim, dessa forma. O espectador vê os dois elásticos aqui. Se eu abrir a mão bem lentamente, ele passa para cá.
Vamos ver com o outro elástico para que vocês percebam como é que é feito os dois elásticos. O primeiro aqui e o segundo a gente faz tipo que uma proteção aqui, alegando que é para não deixar esse outro elástico escapar. Então, quando eu vou explicar que não tem como ele sair, eu justifico que eu estou puxando justamente para fazer esse movimento aqui, ó. E aí, a mágica.